para que a seu exemplo sejamos todos nós, não apenas leitores, mas vivenciadores da palavra de Deus. E ele, e eu recebi isso exatamente hoje, que é dia de São Domingos. E sabe por onde que veio? Ô, HG, o homem pode estar exagerado, mas errado tá não, HG? Não, Du, ele não está errado não, mas eu consigo... É que nós não vamos ter tempo, né? Porque se eu usar ao mesmo tempo aqui na TV, vão brigar comigo, mas eu tenho assim um monte de benefícios... Que ele traz. Que o celular também traz. Então eu acho que o ponto, Dudu, sabe qual é? É. Se Tite, Adenor Bach, estivesse aqui, diria equilíbrio. Essa é a palavra. Ô, HG, eu vou embora deixar você tocar a bola aí, mas eu preciso perguntar outra coisa pra você. Pergunta pra mim o que você quiser. Olha, não foi na sua casa, porque você estava em São Paulo. Sim. Mas foi na região em que você mora, de Nova Lima. Uma festinha que custou aí uns 15 milhões de reais. 15 milhões de reais? É, o buffet cobrou 3 mil por cabeça. 3 mil, o buffet cobrou 3 mil por cabeça. Como tinha 500 pessoas, 1,5 milhão só de buffet. O vinho, entre 5 e 6 mil reais. A garrafa. Ô, HG, foi algum vizinho? Foi, com certeza. É vizinho nosso lá, mas eu não frequento o ambiente, a casa dele, não fui convidado. Amigos meus foram, inclusive um amigo filmou lá, sabe? É. E sabe por onde eu vi a filmagem? É. Pelo celular, porque eu não fui convidado. Ô, Du, Oi. A inveja é um dos sete pecados? É. Mas eu fiquei numa inveja de não ter sido. Já falei isso aqui mais cedo, que toda vez que uma pessoa ganha dinheiro trabalhando, eu rezo pra ganhar mais e dar um tiquinho pra mim. Tchau, HG! Um abraço, Dudu. Precisamos de você, donos da bola no ar a partir de agora. E a gente já começa a emocionar você. Meu irmão, a partir de agora eu quero te emocionar. Você que está ligado na tela da Band, muita atenção, porque imagens dos bastidores atleticanos agora, assim como o padre, como é que é o nome do padre, Dudu? Padre Sérgio de Araxá, você agora vai se emocionar com outro ambiente, que também chegou até você através do celular, veja aí. Semana de decisão para o Atlético na Libertadores e sem aquele peso de um jejum que incomodava. Esse cara aqui, o coração dele, como que tu falou, velho? De todos que estão aqui, a gente tá trabalhando pra caralho, mas ele não merece essa posição. Como você falou, a gente pode sair daqui ou ser a vitória. Mas raça não vai faltar ninguém aqui, não. O 2-0 pra cima do São Paulo, em pleno Morumbi lotado, deu moral aos jogadores e ao técnico Felipão para tentar reverter a vantagem do Palmeiras, que venceu o jogo de ida no Mineirão por 1-0. Após o apito final na capital paulista, os jogadores correram para abraçar o professor Luiz Felipe Scolari. E o Felipão, velho, o coração dele, quem conhece ele como ser humano, sabe? A gente vê que é um cara muito do bem, que transmite muita paz, transmite muita sinceridade. Esse cara merece muito respeito e a gente espera que a gente possa ajudar muito ele aqui para que ele tenha uma linda passagem pelo Galo. Eu só tenho a agradecer a eles e tenho que demonstrar o meu afeto, o meu sentimento para eles sempre que possível, porque a gente tem as suas hierarquias, técnico, jogador e tal, mas... amizade é a primeira coisa. O Atlético segue em São Paulo, onde enfrenta o Palmeiras nesta quarta. Se antes a missão parecia impossível, a vitória sobre o tricolor parece ter renovado a confiança de que a classificação agora é mais do que possível. Nós temos uma boa equipe, respeitamos o Palmeiras, mas sabemos que temos condições de reverter, temos condições de jogar de igual para igual. O Palmeiras é muito bom. Mas o Palmeiras vai ter dificuldade, acredita em mim. Tomara que o Felipão esteja correto, tomara que o Atlético faça bom uso dessa mudança na situação interna, principalmente de vestiário. Tomara que o Atlético consiga vencer o jogo, se for no tempo normal e se classificar melhor ainda, se levar para os penais e conseguir passar, ótimo também, o negócio é se classificar. Agora tem um detalhe. Falei agora com o Dudu, equilíbrio, não vai com muita sede ao pote não, joga o jogo com equilíbrio, porque por mais que o ambiente hoje seja favorável, é importante notar exatamente isso aí, Felipão, que você falou no finalzinho aí do seu discurso. Palmeiras é muito bom,
O Palmeiras é um time muito organizado, mentalmente melhor preparado. Mas tomara que o Atlético consiga pegar aquilo que aconteceu no Morumbi domingo e levar lá para o Allianz Parque. Luciano Dias está aqui para falar mais sobre isso, porque ele nunca errou uma projeção neste programa. E ele conta, tá rindo por quê, maluco? É, 50% de chance do Atlético passar. Sério, isso tudo? Ou passa ou não passa. Mesmo com a derrota, Lu? Ô, Everton, falando uma realidade, a situação do Atlético é difícil, né? Abre o seu coração, tu Palmeiras... que você tá com dificuldade para expor o que você pensa. Você não tem ponto fraco no Palmeiras. Não tem ponto fraco no Palmeiras. Você pode tentar ali pelos lados, pelos laterais, o meio campo, a zaga é muito boa, impressionante o encaixe do Murilo com o Gustavo Gomes. Mas, Everton, o Atlético tem que ir vivo para o segundo tempo. Você falou muito bem, não pode ir com toda sede ao pote. É importante você ir para o intervalo sem estar perdendo a partida. É um primeiro passo. Porque aí no segundo tempo você pode ir com o coração para o tudo ou nada. Você perdendo o jogo no primeiro tempo, aí praticamente o ambiente ali no intervalo já vai ser um ambiente de derrota, de que vai ser algo quase impossível uma classificação. Então é muito importante o Atlético ir para o segundo tempo com um empate, pelo menos, para ir depois com o... Você mudaria alguma coisa no Atlético amanhã? Sim. O que que você mudaria? A primeira coisa que eu mudaria... Boa tarde. Boa tarde. A primeira coisa que eu mudaria é a escalação, aliás, a forma como o Hulk joga. Eu acho que colocar o Hulk jogando como um centroavante, fazendo pivô e tentando escorar a bola para os pontas é um desperdício. O melhor momento dele pelo Atlético foi jogando... vindo de trás ou pelo lado do campo, um pouquinho mais centralizado, mas sempre vindo de trás. Então eu colocaria dessa forma, porque para mim, o jeito que o Filipão escalou o Hulk nos últimos jogos do Atlético, ele simplesmente mata o melhor jogador do time. A pergunta para você, Valuzeiro, você meteria o Kardec no jogo amanhã? Não, boa tarde, manteria a mesma equipe que jogou contra o São Paulo, talvez ficaria na dúvida entre Johan e Igor Gomes, com sinceridade. Mas eu escalaria os mesmos 11, entendo que, apesar do Hulk fugir um pouco... O Hulk, ele circula, né? Ele também ele é um jogador inteligente, ele tem esse entendimento, fez isso no jogo também contra o São Paulo. Também dá boas assistências. É, né? ele sai de lá, ele sabe que se ele ficar lá... Claro, o Thiago tá com razão para mim, com relação... Essa questão, o jogo dele cai um pouco, mas a gente viu mesmo contra o São Paulo, ele se desgarra dali, vem até a intermediária, e isso acaba facilitando, fazendo com que, às vezes, o Paulinho, o Pavon, entrem dentro da área, ou até mesmo o Johan, se ele for o escolhido. Escolheria o Igor Gomes, sobretudo pelo aspecto físico, né? Porque o jogo, ninguém tem dúvida do quanto... O Palmeiras, ele corre em todos os jogos. Agora, quando entra-se naquela atmosfera do Allianz Parque, parece uma cápsula de treinamento do Dragon Ball Z, né? Eles correm muito mais lá do que em qualquer outro estádio. Não tem condição. Ele faz umas referências perfeitas, perfeitas. E as colocações são muito bem feitas. Não, então perfeito é o que você vai dizer agora, mas você precisa esperar eu perguntar, que você está queimando a largada. Não, você está sofrendo com ejaculação precoce? Ainda não. Porque o Organ Max Power pode te ajudar. Ô, Elton, você acha que nenhuma eu não estou querendo aqui fazer nenhum tipo de referência a algo que não existe, que está sendo brotado agora da minha mente. Mas você acha que a partir de amanhã o Everson passa a ter um pouco de pressão no gol atleticano? Não é a partir de amanhã, né? Eu acho que a questão já vem desde domingo, quando ele viu a atuação do Matheus Mendes. Então, assim, é a qualidade que o Atlético tem e sendo mostrada e foi vista por todos. Então, essa preocupação existe. Falando a respeito do jogo de amanhã, um jogo importantíssimo, pesado, com toda essa carga... Você não entendeu a relação. Não, porque você tá querendo colocar aqui a pressão que ele pode ser exercida no jogo de amanhã, caso ele venha falhar, o goleiro que é o titular, pressiona ele ainda mais. Mas a pressão já aconteceu no próprio domingo. A partir do domingo, quando ele vê que o Matheus tem total capacidade de ser titular do Atlético, a partir daquele momento, ele já entende que ele tem uma sombra. Que se ele bobear, quem vai entrar vai assumir bem e tendo o respeito do torcedor. Ponto. Eu acho que aí já é uma outra história a pressão que ele vai ser exercida a partir do jogo de amanhã. Porque aí remete ao gol que ele sofreu na quarta-feira passada, que para muitos poderia ter sido uma bola defensável, apesar que eu não acho,
Mas enfim, vamos falar do jogo de amanhã? Eu acredito que por causa da derrota sofrida pelo Atlético no jogo da semana passada, é 90-10. O Luciano jogou uns 50-50 ali, que eu não sei onde que ele foi achar esse 50-50. Ou você vai classificar ou você não vai classificar. Bom. Mas na realidade é 90-10. E o reflexo daquilo, o jogo contra o São Paulo, independente do jogo contra o São Paulo, ele foi importante para o Atlético retomar o caminho da vitória. Mas aquilo que foi feito contra o São Paulo, mesmo o Atlético fazendo o que fez contra o São Paulo e ainda elevando um pouco mais a potência, o Palmeiras é melhor. O Palmeiras seria melhor se o Atlético tivesse saído daqui com um empate, mas saiu com a derrota. Então a situação do Atlético é extremamente preocupante, extremamente complicada, e eu acho de verdade, nos melhores momentos do Atlético, mesmo nos melhores momentos do Atlético, eu vejo muito, com muita dificuldade e quase que à beira do impossível o Atlético sair com a classificação amanhã em São Paulo. Mas eu não entendo o seu pessimismo. Não é pessimismo, eu tô falando baixo, entendimento da realidade. Estou falando baixo porque eu recebi uma mensagem que no você Instagram. Grita. Lá do Reino Unido. Olha. Não sabia que a gente ia tão longe. É, falando que eu grito muito. Então, a partir de hoje, eu vou fazer com o Eduardo. E vocês se virem para ouvir. Entendeu? Tá bom. Eu sou surdo. Então, posso te pedir um favor? Você pode me responder isso? Posso? Posso te pedir um favor? Posso. Fala mais alto. Você sabe o que eu perguntei? Você perguntou. Ô, Gagê! A respeito do meu pessimismo. Fala comigo, maluco! Fala alto, que eu sou surdo. Sério. Eu não consigo escutar se falar baixo. O que você tá? Chegou a informação aí? Não, chegou mensagem sua. Ah, tá. Eu tô tentando apurar aqui agora. Pois é, então apura aí pra nós aí, que essa aí pode ser bombástica, hein? Mas aqui, eu tô com você. Não, não, tô com você. Não é questão de pessimismo. 90, 10. Não é pessimismo, não. 90, 10. 90, 10. É isso que eu não aguento. 90, 10, não. Quando eu brinco com 50%, é que é muito chato essa questão de analogia, de porcentagem. Não, mas 50-50 antes do jogo, por exemplo. 50-50 antes do jogo. Antes do jogo, beleza. É difícil, a realidade é essa. Não, tudo bem. Agora, pra mim, é difícil. 70-30. Não, nunca foi 50-50. Ah, não, não foi porque o Thiago não quer. É, não, 70, tem várias coisas. Antes da bola rolar, não existe ninguém não, que não é 50-50, não, valor. Pra mim era. Antes do jogo? Pra mim era. Jogo de Copa, gente. É jogo de Copa. Não, eu sei, menos, é menos porcentagem de futebol, sério mesmo. A gente... É jogado. O Palmeiras não tem mais mas time, ele tá favorito. Lu, pelo amor de Deus, Lu, presta atenção no que eu tô te dizendo, cara. Humberto Gessinger e os Engenheiros do Havaí já cantam a música A Sua Vida é Números, irmão. Sua vida é número. Acho no futebol menos. Não, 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 mas não tem jeito de se livrar disso, não. Você perdeu de 1-0, você tem 180 números. O Fluminense 2009, pra mim, já explica tudo sobre números. Tudo bem, mas é que os abortos acontecem, os abortos da natureza. O tempo inteiro no futebol. Vocês estão loucos. Eu sinceramente, eu tô com o Elton. Eu não sei se eu seria tão radical de meter um 90-10. É 90-10. Brasil, mas eu já vi 90-10 também. Mas eu já vi coisa acontecer com 10% de possibilidade, tá? E outra coisa, quando eu vou fechar um contratinho, eu aprendi no mercado, não. Filho, antes de estar assinado, não comemora não, porque 90-10 não é contrato assinado. Eu tô com o Elton. A situação do... Você não tá deixando eu falar. Calma aí, irmão. Você tá... Ô, Elton, o que tá acontecendo? Nossa senhora, é porque, quase que... É porque o Valu fez o comparativo do jogo contra a Croácia. Ali era um jogo só... Hoje uma partida tem só. Tem outro jogo depois de hoje? Mas peraí, o Atlético precisa teve um jogo anterior, dois. Valu. O Atlético está negligenciando 1-0 do Croácia, a Croácia empatou com o Brasil ganhando os pênaltis. O Atlético hoje, ele tem a missão, o jogo amanhã, ele tem a missão de vencer a equipe do Palmeiras, que para muitos, é uma das melhores do Brasil, do continente. E todo mundo concorda. Por 2-0 de vantagem, gente. Por 2 gols de vantagem. Todo mundo concorda que é difícil. É que eu acho que a gente não pode ignorar contexto. É negócio não é contexto. Era um Atlético que não ganhava. Eu concordo. 200 jogos. É isso. Um Atlético que tinha dificuldade para ganhar do América. Depois fazer 2-0, dentro de casa. Tomando pressão o tempo inteiro. Era um Palmeiras que vinha de um momento de retomada. Já tinha vencido 2 jogos, 3 jogos seguidos. Fazendo um 4-1 no América. Só me engano, 4-1 mesmo. Time misto. Jogando com time misto ainda. Jogando bem. Eu acho que esse contexto faz com que o Palmeiras seja favorito. Não seja só 50-50. Mas a gente tá... E agora, depois de 1-0... E depois de 1-0... De todo esse contexto, exagero de porcentagem... Não, é que eu acho que de todo esse contexto... Peraí. Só um segundo, só pra concluir. É que eu não tô... Eu tô mais ou menos com o Elton. Eu acho que é 70-30, 75-25, mas eu acho que o Palmeiras ainda é bem favorito. Peraí. Thiagão, só acho que 73... Só pra deixar claro. Peraí, só pra deixar claro. Eu sou ruim de matemática. O que eu estou colocando 90-10, só um minuto, por favor. O que eu estou colocando... Pode pegar, vai. Claro, é a classificação do Atlético 90-10.
É isso, classificação do Atlético, 90 a 10. E a gente tem que ser realista. Eu não tenho que criar na cabeça do torcedor que está em casa que o Atlético, depois de ganhar do São Paulo, ganhou de 2 a 0 do São Paulo no Morumbi. Pode ganhar de 2 a 0. Pode! Gente do céu. Pode! Meu Deus, aí pode acontecer, que é difícil o jogo. Pode acontecer, mas é o Palmeiras. O Atlético sendo... no melhor momento do Atlético e o Palmeiras no seu melhor momento, vai dar Palmeiras. É isso. Se o Atlético, para mim, só deixar claro mais uma vez, para mim, se o Atlético tivesse tomado uma pancada do São Paulo, eu não ia mudar a porcentagem que eu tenho hoje de 70-30, tá? E eu já falei isso porque o jogo de Copa, a gente teve aqui sentado. Hoje a gente teve um jogador, ex-jogador, né? Hoje a gente tem um jogador, que é o Luciano. Semana passada, um ex-jogador, Lincoln. E falou da mudança do ambiente para este jogo. Então ele falou, ele tem conhecimento. Então eu continuo veja com 70-30. Veja bem, vamos contextualizar, tá? Só vamos esquartejar. Se desde que vocês me deixem falar, porque tá difícil. Acho que hoje quando você tá é o Elton, é você, Thiago. Acho que hoje você tá dispensado. Nossa, que fazer coisa, quatro, que coisa medonha. A gente concorda que é difícil. Vou dizer uma coisa para vocês. Eu, infelizmente, eu tenho que concordar com o Thiago, que eu entendo que a vitória para cima de São Paulo foi uma vitória que trouxe tranquilidade, que mudou o ambiente. Porém, eu preciso entender que ainda é muito pouco para me fazer acreditar que o Elton não esteja certo. Eu acredito que as chances do Atlético são mínimas, são pequenas, de passar. Se passar, vou achar muito bom, vou deitar no jogo aberto, vou chegar aqui como uma libélula saltitante, né? Porque isso é muito importante, porque o Atlético vai ganhar muito estofo se isso acontecer. O Thiago acaba de deixar o estúdio, porque a informação aparecendo, atualiza para nós aí. Ah, é para ir no banheiro, tá, desculpa. Então é o seguinte, e isso vai ser muito bom, porque isso pode mudar o patamar desse time na temporada. Só que eu entendo que ganhar do Palmeiras, presta atenção, Lulu, ganhar do Palmeiras no Allianz é algo absolutamente normal. O que é anormal é você ser obrigado a vencer, mesmo que para com um placar mínimo para levar para os pênaltis, o Palmeiras no Allianz. Everton, só para tá rindo deixar mais claro. Eu concordo que é um jogo muito difícil. Vencer o Palmeiras é muito difícil em São Paulo. O Palmeiras tem poucos pontos fracos. O Palmeiras vive um momento melhor do que o Atlético. O que eu não concordo, que eu quero deixar mais claro, é esse exagero que é colocado em relação à porcentagem do futebol. Tá aí. Ah, 90, 10, não sei o quê. O futebol é muito mais prático do que esse exagero em relação ao jogo. Tô com você, Lu. Tô com você. Pronto, só isso. Eu concordo que é muito difícil o jogo. Então, quando a gente faz uma comparação 90-10, é justamente para explicar o tanto que isso é difícil. Para deixar claro para as pessoas. Para concordar no final. Para falar que... esse show todo para concordar no final. Qual que é o próximo tema? Concordo com você. É isso. Eu sou obrigado a admitir aqui às 13 horas... Mas é 50%. 17 minutos que o Elton Novaes hoje conseguiu fazer todo mundo concordar com ele. Que é fácil a lição. Eu discordo. Só pra deixar bem claro. Ele ficou com 70-30. 70-30. Aí, vem comigo. Tem aí? Tô tentando. Então vai aí, porque o Dia dos Pais... Gente, o Dia dos Pais tá chegando e você não pode perder a promoção que eu vou contar pra você agora. Na compra do colchão Oriental Médico, você vai ganhar dois travesseiros e um edredom. Edredomzinho, então friozinho ainda. É isso mesmo, você vai comprar o colchão, vai ganhar dois travesseiros e um edredom presente do HG pra você. Você não vai perder essa chance. Você vai ligar agora para o 0800 038 2000, que está aqui embaixo, está na tela, ou chamar nesse WhatsApp aqui, 992160262, tá? Para saber mais como é que você pode pagar, quando é que você vai receber o colchão, se você pode antes receber uma visita de um consultor, você decide, tá? Então, depois de um dia estressante, você vai deitar no melhor colchão do mundo. Eu tenho ele sem massageador e tenho com o massageador você escolhe. É um baita, viu, Gil Bartolomeu? Rapaz, o seu sogro, Gil Bartolomeu, o seu sogro adorável que encontramos lá na festa, não na festa do meu vizinho agora no final de semana, que eu não fui convidado, mas na sua festa do seu filho. E ele me deu um abraço, me convidou para ir lá almoçar com ele. Dá um colchão para ele, Gil Bartolomeu. Pague em 18 vezes. Eu tenho com massagem e sem massagem. É o presente certo. Você paga em 18 vezes, eu estou te oferecendo 30 anos de experiência, de know-how, eu estou te oferecendo fábrica em Belo Horizonte, um puído, eu troco o colchão para você, porque a minha fábrica está aqui. Se você comprar um colchão como Luciano Dias, norte-americano, aí o colchão veio com um buraco, manda lá. Está no container e tem 6 meses para trocar o colchão. Esse aqui eu troco de um dia para o outro para você.
É que não tem, a gente garante isso, mas não tem problema. Nossos colchões nunca dão problema. 992160262 está aqui. 0800-038-2000 está ali. Vem para Oriental Medic. QR Code lá no canto. Nossa especialidade é cuidar do seu sono e o que eu digo aqui está atestado pelo selo do Inmetro. Órgão sério, fiscalizador sério que funciona no Brasil. Está aqui, ó. Selo do Inmetro, tecnologia Ultra Force X Plus, 18 meses para pagar e o melhor colchão da vida. Ô, Thiago, tem informação. Tem informação em véspera de jogo importante. É uma informação também importante que você tem sobre o Atlético. Por gentileza, câmera da verdade. Já está até nas redes sociais da Band também, na Band Minas. O que aconteceu, HG? O Atlético tinha que pagar até ontem o salário da moçada, do elenco, porque ontem era o quinto dia útil, né? Então, todo salário você tem que pagar até o quinto dia útil do mês subsequente. Então, o Atlético tinha que pagar esse salário, não pagou. Além do salário, tinha a premiação da fase de grupos da Copa Libertadores. Como é que funciona no futebol? A cada objetivo conquistado, os elencos, os jogadores, costumam receber um valor. E aí tinha a premiação pela classificação do time que ficou na segunda colocação do grupo G da Copa Libertadores e este valor também não foi pago. Deveria ter sido pago ontem juntamente com o salário. E aí agora o Atlético corre atrás de recursos para tentar quitar esse atraso com o elenco o mais rápido possível. A ideia, inclusive, era quitar isso antes do jogo contra o Palmeiras, que acontecerá amanhã no Allianz Parque. E o Atlético busca uma forma de pagar este montante aos jogadores. Mas então, por mais que o torcedor reclame, ache ruim, se tem 12 horas de atraso, meu amigo, é atraso. Atrasou um minuto, é atraso. Então o Atlético atrasou esses dois pagamentos aí que deveriam ter sido feitos ontem, HG. E aí, o que que na sua cabeça, ô Valu? Eu acho que, sinceramente, eu acho que não vai ter influência nenhuma no comportamento do time. Nada, mesmo. Ao longo do ano não é novidade essa situação no Atlético. O Atlético viveu até com atrasos maiores durante essa temporada de 2023 e foi sempre gerenciada essa situação pelo Rodrigo Caetano, pelas pessoas, pelo Vitor ou a comissão técnica vigente, antes a do Eduardo Cudê, hoje a do Luiz Felipe Scolari. Então, com sinceridade, não vejo isso sendo um fator para que altere qualquer performance dentro de campo contra o Palmeiras. Ô Lu, o que você pensa de um problema desses numa véspera de decisão? Eu falei, o Valu também acha que não vai ter nenhuma influência no comportamento, até porque a gente falava aqui de um fluxo de caixa somente, que comportaria somente até agosto, né? E aí, claro que eu acredito que daqui para frente não terá, porque agora o Atlético é uma SAF, então os caras também não vão deixar desandar a maionese, né? Mas de qualquer forma, o fluxo até agosto já começou a pintar o problema exatamente no mês que informaram que o fluxo só duraria até ali. O Everton, não era para ser, mas infelizmente é algo corriqueiro no futebol, né? No Atlético não é a primeira vez nessa temporada. Tudo depende, Everton, da forma que a diretoria trata isso com os jogadores. Rodrigo Caetano, o próprio Vitor, que faz essa ponte com os jogadores. Tudo depende de como é tratado essa questão com os jogadores. Ah, vamos pagar na segunda-feira. Ok, vamos pagar na segunda-feira, os jogadores aguardam na segunda-feira. Mas se chegar na segunda, essa promessa não acontece de fato, o pagamento não é feito, aí sim é um problema a ser resolvido. Tem essa questão dos salários, essa questão de premiações também, que também tem sido corriqueiro no Atlético. O Galo não está atrasando tanto os salários, mas questão de premiações, essas outras questões, tem sido algo mais corriqueiro. Tudo depende da forma aberta do tratamento de diretoria e jogadores. Elton, é um problema quando você vendeu, o Atlético vendeu na temporada, o Atlético conseguiu fazer grana, longe do que poderia, caso tivesse um jogador, um espetacular jogador e tal. Até vendeu o Ala, eu te avisei, né? Vai sair daqui, titular absoluto, mas não vou julgar, não. Porque a grana que você está ganhando no Flamengo aí é muito grande. Muito criticado. Mas aí também muito criticado, não vai ter sossego, porque aí no Flamengo o sarrafo subiu, eu te avisei, mas enfim. Então é o seguinte, o dinheiro começa a minguar, você está prestes a ir para uma decisão, aí se você tinha problema dentro de campo, agora você precisa dar uma segurada na turma.
Mas você acredita que isso possa ter influência? Então, infelizmente, isso faz parte do futebol, né? O Luciano foi muito bem aqui. Quando a gente lembra disso, muitas histórias, a gente que vive o futebol já há muito tempo, a gente acompanha isso meio que subsequente, né? Todo mês a gente tem que estar aguardando aí, porque pode ter uma notícia de salário atrasado em algum clube. Eu acho que é muito pela parte de tratamento do Atlético. Como que o Atlético colocou para esses atletas, quando já sabia que no quinto dia útil do mês de agosto, não conseguiria ter o dinheiro para pagar toda a folha dos atletas. Então, possivelmente, o que eu acredito é que isso já tinha sido notificado aos atletas, sabendo que tem uma grande decisão às vésperas desse quinto dia útil. Então, eu acredito que o Atlético possa estar resolvendo essa situação até mesmo antes da partida contra o Palmeiras, porque quando a gente fala de valores do Atlético, o Everton lembrou bem, esse ano o Atlético vendeu muito, é o ponto máximo da história do Atlético em número de vendas. Mas a gente tem que pensar também que a dívida do Atlético chegou a um ponto que nunca tinha chegado. Então os juros também eram muito mais altos. Não estou querendo justificar o atraso salarial, mas que as pessoas entendam a situação, o buraco financeiro que o Atlético vive, e a gente já vinha cantando essa pedra lá na frente. Lá atrás, né? Lá na frente não. Lá atrás a gente já cantava essa pedra. E o fluxo de caixa, que seria até agosto, então tá pingando agora. Esses são os problemas. E quando fala assim, mas e a SAF? A SAF ainda tem 90 dias até ser alcançado essa questão de assumir todas as dívidas, de quitar as dívidas pendentes. Então, ainda vai acontecer. O que o Atlético vive hoje é o buraco enfiado pelo Clube Atlético Mineiro. Ele sim, só que pode sair desse buraco agora. Tem uma informação que acaba de chegar, que não tem nenhuma relação com o Atlético nem Cruzeiro, mas sim com a América. César Luiz Melo acaba de informar, e ele erra muito pouco ou quase nada, é muito bem informado, principalmente sobre movimentações no mercado. É o Thiago Fernandes da Argentina, né? Mais ou menos assim. Está dizendo aqui que o novo treinador do América é Fabián Bustos. Ou Fabián Bustos, ex-Barcelona, passou pelo Santos. Pelo Santos foi agora, Santos. Antes foi recente. Do Turra. Foi ano passado. Foi ano passado. Foi ano passado, né? Não foi muito bom. Não, antes do Turra, não. Acho que foi antes do Turra, foi agora. Tem o português também. Então é o seguinte. Se não me engano, ele fez 14 jogos. Fabián Bustos, segundo César Luiz Melo, é o novo treinador do América, e aí ele ainda destaca, lá no América, ele encontrará dois velhos conhecidos, Martínez e Mastriani, que já foram atletas do Bustos. Então, a informação é de que Fabián Bustos é o novo treinador do América. Aí ontem, eu tive a oportunidade ontem de falar com o Euler Azevedo, que é uma figura espetacular, espetacular. Eu conversando com o Euler Azevedo, e o Euler disse, Everton, nossa situação aqui no América é uma situação muito difícil, todos nós sabemos, temos um jogo a menos, que é exatamente contra o Vasco, próximo adversário é o Goiás, me parece que depois do Goiás, eu acho que o América já paga esse jogo. Se vence o Goiás em casa e vence o Vasco, que é o jogo que ele tem a menos, dá uma respiradinha para esse retorno, onde o América vai ter que fazer uma pontuação e, assim, uma vice-líder. É um negócio, campanha, um aproveitamento de vice-líder. Eu ia falar de G4, mas é de vice-líder que está no G4 também. Muito difícil. E aí eu disse, mas qual o perfil de treinador que vocês estão querendo? Ele disse assim, Everton, num momento como esse é tão difícil, mas um treinador que não me diga antes, porém, entretanto, que não diga, não, mas... Porque se o cara meter uma ressalva, então, talvez o cara não entenda a nossa situação e o que a gente precisa fazer agora e talvez até para o ano que vem. Difícil, hein? Então, HG, só uma questão. Eu acho que é uma questão que a gente tem que perguntar para o América. A vinda do Bustos é simplesmente para esse período ou é já pensando num projeto para 2024? Porque a situação que ele pega o América é desesperadora. A gente estava olhando a tabela ali hoje, o América tem 10 pontos com um jogo a menos. E aí ele enfrenta o Vasco, né? Que é um jogo complicadíssimo, Goiás, aquele jogo também. De 6 pontos. Enfrenta Vasco, enfrenta Goiás. Ele pode chegar a 16 pontos ao fim do primeiro turno. O segundo turno, para ele alcançar aquela continha mágica, ele precisaria de 30 pontos? 28 pontos. 28 pontos 28 pontos 28 pontos
é briga de quem tá no G4. G4. Briga de G4. Hoje o G4 não, mas tá no G6, porque o G4 tá com 31 pontos. Mas enfim, é uma situação muito complicada. O Bustos, no ano passado, ele trabalhou no Santos. O período dele lá foi de 28 jogos com 9 vitórias. Né? Então, assim, foi um período que ele, o período que ele passou no Santos foi um período também difícil. Um período de pressão, um período de ameaça de zona de rebaixamento. Tudo aquilo que ele vai viver dentro do América. É uma questão, assim, até complicada. Que tá de conhecer os adversários. Não é qualquer treinador que vem de fora que conhece os adversários. Tem essa questão também interna, né? De conhecer melhor o futebol brasileiro. Ô, Everton, o Lisca, né? Esteve muito perto do América, inclusive. Só que há hoje uma divisão no América de jogadores em relação ao Lisca. O Lisca não é tão bem-vindo por uma parte do elenco como foi em outro momento. Então, talvez um fator que explica a não vinda do Lisca é a divisão do elenco do América hoje. Lu, você só me confirma, o Lisca veio a Belo Horizonte para negociar. Sim. E voltou sem fechar. Exato. Então, ou seja, foi ao chegar aqui que ele foi informado que essa parte, essa gestão do América não era a favor dele. Não fechou com assim, o América foi atrás do Lisca, Cuca. Cuca passou por uma cirurgia. Sim. Ontem. Cuca foi atrás do Ceni. Sim. O Ceni me confirmou. Foi atrás do Odair Helman. Não sei se alguém do América ou a gente, tá? Porque às vezes os caras não vão. O Euler falou com o Odair. Às vezes oferece. Foi o Euler, né? Falou com o Odair e com o Rogério. O Alencarzinho falou com o Cuca. Eu falei ontem com o Odair também. O Odair me disse, olha, eu tô indo agora pro... Não sei se é pro Catar. Eu tô viajando pro exterior, vou pro Oriente Médio. Mundo árabe. Mundo árabe, como se tivesse um mundo, né? Se existisse o mundo árabe. Então ele falou, eu não posso, tal, não sei se ele vai voltar para lá para treinar um time lá no Oriente Médio, não sei. Guto Ferreira, eu não sei se foi procurado, mas o nome dele entrou na pauta. William Batista. Lisca também. William Batista avaliado. Roger Machado foi oferecido ontem à noite. Foi oferecido diretamente ao Salum, ontem à noite. Esse aí eu já gostaria mais do que o Busto, cara. Aí você vê o modo roleta russa também que o América entrou, né? Tá atirando pra todos os lados. Com sinceridade. Ah, assim, hoje... hoje é uma... O América já foi muito organizado. O América é um time organizado, um clube organizado. Mas passa por um momento de desorganização, de diretoria, inclusive, que às vezes não fala a mesma língua, que é muito complicado. Então, isso acaba pesando até dentro de campo. O América, que é um clube muito organizado, neste momento passa por uma desorganização tremenda de diretores e presidentes que não falam a mesma língua. O Valu ia completar. A gente estava discutindo, o Valu ia completar. Não, eu acho até que, já disse várias vezes, o planejamento de futebol do América este ano, para mim, foi falho. O elenco não poderia ter ficado... Ah, mas o América, ele é responsável com suas contas. Tá, eu estou falando de clubes... O América ainda não está no patamar do Fortaleza, mas o América teve um ano bom ano passado em termos de classificação de campeonato brasileiro. Uhum. Teve cotas importantes com relação à participação em competição intercontinental. Já sabia que estaria na sua... O América teve tempo para planejar. Sim. Melhor. Para mim, algumas escolhas, algumas permanências do elenco. Sabe, o Juninho, ele é ídolo, talvez ele... Talvez não, ele certamente está na galeria dos maiores jogadores da história do América. Mas você não pode deixar só a cargo, você precisa de ter um plano para esse jogador também, sabendo do quão extensa é a temporada. Enfim, já disse em outras oportunidades, o planejamento de futebol do América, para mim, na minha opinião, foi falho nesse sentido. E, neste momento, o América não tem essa informação, viu, Elton? Mas eu acho que não dá para planejar nada a não ser tirar o América dessa situação que ele se encontra neste momento. E aí sim, depois, começar o planejamento de futebol. Ó, deixa eu dar um recado aqui. Atenção você que é ou tem vontade de ser um investidor, ter o seu próprio negócio. E é no setor farmacêutico. É inovação de mercado. Eu estou falando de Afiminas, que é a chave para o sucesso do seu negócio. Eu vou explicar por quê. Veja só essas unidades aqui, essas farmácias aqui. Droga Rede e Poupa Minas. Eu estive nessas duas unidades aqui em Divinópolis, que são grandes unidades, e nós temos quase, estamos chegando a 150 unidades de Droga Rede Poupa Minas, e agora temos uma nova marca, que é a Poupa Brasil. Poupa Brasil para o estado da Bahia, assim como Droga Rede, Poupa Brasil e Droga Rede para o interior de São Paulo, e a Poupa Minas para todo o estado de Minas Gerais. Você
preste atenção no que eu vou dizer. Processo de fidelização de clientes, gestão financeira, gestão de compra, treinamentos, estratégia de marketing e, claro, preservação da lucratividade do negócio. Todos que abriram, que inauguraram suas lojas, novos gestores, pessoas que, bom, eu tenho dinheiro, eu quero investir, eu quero ter uma farmácia. Você não precisa entender nada de gestão e nem de farmácia, porque nós te damos todo o suporte. Até a escolha do ponto, feito com projeção, com números, nós temos para você. Bom, aqui não é um bom ponto, aqui é um ponto legal para você montar. Você que já tem uma farmácia em qualquer lugar do estado, a farmácia é independente. Você tem a sua farmácia aí há muito tempo, é independente. Você quer aumentar a sua lucratividade, melhorar o visual, o layout da sua farmácia? Fala com a gente, vem fazer parte do nosso time, traga seu time para cá. Fale com a Afiminas, esse QR Code aqui embaixo, você pode apontar a câmera para cá, que você já cai direto no atendimento, ou chama no WhatsApp agora, 37, que é o código de área, que é Divinópolis, 99926-2121, 37, 99926-2121, Afiminas, venha fazer parte da nossa família, que aqui é uma família que, ó, só cresce. E agora também estamos no interior de São Paulo e no estado da Bahia, e agora vamos falar sobre o Cruzeiro. Ronaldo Nazário precisa abrir umas unidades da Droga Rede e da Poupa Minas aí, vamos botar dinheiro. O Cruzeiro confirmou que o meia Matheus Pereira se lesionou no jogo contra o Botafogo, no empate. Nós temos as imagens aí, eu não sei se o André conseguiu, porque nossa equipe estava no Mineirão. E aí a gente vai mostrar na tela a imagem. Presta atenção, foi nesse lance aí, ó. Bola subiu, viajou, nesse lance aí. Ele se chocou com um atleta do Botafogo e depois desse lance aí, ele ainda tentou permanecer, né? Aí, ó, nesse momento aí, olha lá, ele permaneceu até aí, aí daí ele pediu para sair. Tá vendo só? Ele começa a mancar e daí ele pede para sair do jogo, para a bola, para o jogo, ele pede para sair e tal. Jogador deve parar por um mês. E ontem, Valuzeiro, eu disse lá na Itatiaia, que é a maldição do meio-campo, cara. Porque você perdeu o Richard na questão das apostas. Depois veio a contusão do Matheus Vital. Quando o Matheus Vital voltou, antes disso, o Ramiro se contundiu. Aí o Matheus Vital voltou, o Richard saiu, o Cruzeiro começa, o Pepa começa a organizar o meio-campo. Aí chega um jogador do gabarito do Matheus Pereira e aí um mês fora do time. É, essa mesma previsão, de um mês até um mês e meio, né? Isso pode aí, ser mais, então? É, isso aí, de 6 a 8 semanas, na verdade. E isso aí vai depender, né? Essa margem aí para mais, para menos, de como que reage o corpo do atleta, a recuperação em si, porque é uma cicatrização interna. Diante dessa situação, até achava, trabalhando na transmissão no último domingo, que não seria... A gente acha bom... Quando acontece um choque, o jogador consegue pisar, né? E ele conseguiu sair pisando, só que a verdade é que o Matheus esteve muito perto aí de um rompimento, até de ligamento cruzado anterior e também do ligamento colateral medial do joelho. Vai parar, não vai acontecer intervenção cirúrgica. Para o Cruzeirense e para o Cruzeiro, né? Parece ultimamente que os desafios, quando parece que é o último chefão, após derrotar esse último chefão, o Cruzeirense abre um novo level de dificuldade, né? Desejar uma ótima recuperação para o Matheus Pereira e que o torcedor, de uma maneira geral, abrace aqueles jogadores que irão, eventualmente, fazer este papel do Matheus Pereira. Não existe nenhuma espécie de clone minimamente parecido com a maneira de jogar do Matheus Pereira no elenco. E é isso, que ele possa se recuperar. Agora também, eu quero deixar aqui uma opinião. Gente, vamos parar um pouco com isso. Tem sempre que haver uma responsabilidade, ou do gramado, deveriam ter substituído o jogador, o planejamento foi ruim. Quem trabalha lá dentro do Cruzeiro, eu acho que tem um pouco de know-how para tomar as decisões. Ninguém seria maluco de colocar um jogador com o custo que foi da operação do Matheus Pereira, independente do custo, qualquer jogador é um patrimônio do clube. Ele entrou, é do futebol, é do jogo, é de esportes que tem contato. Foi um acidente, infelizmente aconteceu essa lesão, ponto. Qualquer um que queira contar uma história diferente disso é ter muita má vontade de sempre responsabilizar alguém. Um desabafo, o homem hoje está um veneno, Thiagão. Um mês ou mais fora desse meio campo, mas eu vou te dizer uma coisa, tá? O esteio do meio campo está montado ali
com Machadão e Lucas Silva. O Matheus Vital agora vai ter um pouco mais de tranquilidade para jogar à frente. Estou dizendo sobre a ausência do Matheus Pereira, tá, Lulu? Aí ali você mete de um lado, pode ser o Arthur Gomes ou daqui a pouco. É o Arthur Gomes. Você pode pegar o Bruno Rodrigues daqui a pouco e meter ele por dentro. Eu colocaria você pode por abrir dentro. O Wesley jogando pela direita, embora o Wesley renda muito bem pela esquerda, mas ali pela direita também está se virando bem. Pode variar. E olha esse meio, essa frente leve, que você está gemendo por quê? Não, é porque querendo falar, eu estou lamentando ainda a questão do Matheus Pereira. É claro que esse momento é aquela ideia de pegar e falar assim, ah, vamos olhar para frente, vamos tentar montar a equipe agora, e da melhor forma, sem o Matheus Pereira, mas para o torcedor do Cruzeiro, que criou uma grande expectativa, tê-lo somente poucos minutos contra o Atlético Paranaense e os minutos que ele jogou diante do Botafogo, já mostraram tanto que ele poderia acrescentar à equipe do Cruzeiro. E aí vem esse rompimento, essa pegada. Então, assim, o meu sentimento agora ainda é o de lamentação, é o de chateação, pelo momento que o torcedor do Cruzeiro também pelo tá jogador, pelo pelo clube, jogador, pela pelo torcida. Clube, pela torcida. Pô, eu acho que... Pode ir. Não, agora pode ir. Não, é que... E tem, não, é só acrescentando uma coisa. Eu acho que nesse elenco, pô, que aí vai com... Cara. Vou com o que o Valu disse, praticamente. Nesse Mas elenco você não podia não tem deixar ninguém... ele esperar pra você falar, pô? Você não, interromperá lá eu tava como é que a fim de falar um pouquinho. Tava afim de falar um pouquinho. Foi sem querer. Por favor. Achei que ele tinha terminado. Nesse elenco, não tem ninguém pra mim no mesmo nível do Matheus Pereira. Nenhum jogador desse elenco está no mesmo patamar dele. Eu acho que hoje, perder o Matheus é perder talvez o cara mais brilhante do time. Que tecnicamente. O técnico, eu concordo. É perder tecnicamente o cara mais brilhante do time. Então, eu acho que a lamentação também vem em cima disso. É claro, é muito triste que o jogador se lesione. Foi muito triste ver o Tiquinho Soares sair lesionado. Foi muito triste ver o Matheus Pereira sair lesionado. É que lamentando também a perda para mim de um cara que seria o principal nome desse time daqui para o fim do ano. E parar 2 meses, parar 1 mês e meio daqui para agora, é perder um período muito grande, um número de jogos muito, muito grande do campeonato. E pode acabar atrapalhando bastante do que o Cruzeiro pensa daqui para frente. Mas tomara que o Cruzeiro consiga suprir essa ausência do Matheus Pereira, porque existem outras opções interessantes. Mas como eu disse, para mim nenhuma do mesmo patamar do Matheus. Agora, eu vou te contar um negócio. Você tá falando do Matheus Pereira aí? Rapaz, esse Arthur Gomes, uma fumaça, hein? Vai vendo. Quer saber quanto tá o passe dele no meu banco? Que é o HG Pactual? Quer saber, Valu? Tá alto, né? Conta aí. 1,3 bi. Rabisca, tá? Já. Fumaça. Rabisca. Sabe o que ele me lembra? Em algumas ações. Ai, o Everton acabou de falar lá na televisão que... Em algumas ações, falei ontem na Itatiaia, porque vocês não me ouvem. Bruno Henrique do Flamengo. Em algumas ações, tá? Fumaça, irmão. O Elton já tá lá rindo de canto de boca para criticar, né? O que eu falei. Entendeu? Fica ali rindo de canto de boca, mas não assume, não olha para mim. Quem trabalha com obra sabe que na hora do concreto, a bola não pode chegar quadrada de jeito nenhum. Pode ser naquela reforma na sua casa. Alô, Concrelagos, preciso de vocês, hein? Ou no projeto gigante da construção civil que muitos têm. Muitos têm. Alô, Gil Bartolomeu, vou falar de você de novo. Na construção de ampliação dos nossos galpões da Tambasa tem que ter Concrelagos. Você precisou de concreto. Aí, vamos lá. A Concrelagos tem 35 anos de história, disparado o melhor serviço de concretagem do Brasil. Recentemente fiz uma reforma em casa, chamei a Concrelago. Gente, isso aqui é tempo que você acelera a obra, é garantia de um concreto de qualidade, porque enquanto está fazendo a aplicação, seja no piso, seja no teto, vai bater uma laje inferior, superior, a qualidade, inclusive na entrega. Agora, você pensar, não, mas aqui é uma areazinha, não tem problema, gente. Só falar quantos metros cúbicos lá você vai precisar que a gente manda. Concrelagos, hein? Dá até 21 meses para você pagar. 21 meses. É aquela tranquilidade que você só tem quando compra com a Concrelagos. Tá vendo só aqui? Então, precisou de concreto para sua pequena ou grande obra, fale conosco. Chama aí, é ligação de graça e você vai ter até 21 meses para pagar. 0800-033-1001. 0800-033-1001 ou concrelagos.com.br. 0800-033-1001, Concrelagos. Para pequenas e grandes obras, o nome é Concrelagos. Não chama outras, não, porque os caminhão de uma a outra aí bate nos carros da gente e depois não quer pagar a conta. 3 minutos, voltamos já.
E fala, rapaziada, break nos donos da bola de hoje, terça-feira, né? De muito assunto, muitos debates. Matheus Pereira, novo treinador no Coelho. E atrás de salários no Galo, ainda toda a questão da Libertadores amanhã, né? Jogo decisivo e torcedor confiante aqui. Eu vou ler umas mensagenzinhas dos torcedores do Galo primeiro, que é... Qual time eliminou o Palmeiras na Copa do Brasil? O Palmeiras realmente está melhor que o Atlético, mas se jogar igual jogou o São Paulo, tem chance de classificar, o Cléris falando aqui. Eu acho que esse é um tema bom para debater. E o Denis falou aqui, o jogo no Allianz Parque é mais complicado. Se fizer um gol, o Palmeiras... Se o Palmeiras fizer um gol, piora mais ainda para o Galo. Se fizer dois, piora mais ainda. É, eu acho que é o que o Lucigol disse ali, nosso querido Lucigol. Acho que é importantíssimo o Atlético estar vivo no segundo tempo. Empate, chegar no segundo tempo com pelo menos um empate é importante, porque você tem 45 minutos ali para tentar sua vida, né? Tentar jogar tudo que você precisa para se manter na temporada, porque a Libertadores com certeza é o que o Atlético vai jogar todas as fichas na Libertadores, já que o Brasileirão está bem distante do Botafogo, tá distante até do G4, né? É, o Luciano Gustavo falou que o Atlético Paranaense conseguiu eliminar o Palmeiras lá, então o Galo tem essa capacidade sim. E falou, eu discordo. Mata, mata e mata, mata. Galo meteu 2-0 no Corinthians e perdeu. Já revertemos placares maiores. É super possível o Galo classificar. Ele falou que discordava do questão de 90% para o Palmeiras e 10% para o Atlético, que o nosso querido Elton falou. Inclusive, Andrezão, sabe? Dá para jogar no estúdio lá, Andrezão? Rapidinho. HG! Fala, amigo PA! Queria falar com o nosso querido Elton Novaes, especialista... Tem muita gente falando que o São Paulo conseguiu eliminar o Palmeiras na temporada. O que o Atlético pode fazer que o São Paulo fez no confronto? Uai, se impor dentro da casa do adversário e conseguir fazer 2 gols de vantagem. Ah, então tá fácil. É muito simples, né? A matemática é essa. Pra mim, ele fala igual o Filipão. Gente, uma coisa não tem relação com a outra. Quando eu falo a respeito da situação que o Atlético vive, é um contexto muito maior do que isso. Acho que eu tô ficando velho. Fechou, Eltinho. Muito fechou, obrigado. Fechou. Vou voltar pra TV. Mamãe querida, eu vou falar da Superpro aqui. Falar do que a gente entende, do que a gente conhece, é muito mais fácil. Eu fui até lá e eu vi essa loja maravilhosa. O presente do seu pai também, um dos presentes, de mais de 25 mil itens que estão na Superpro, entre máquinas elétricas, entre ferramentas, acessórios, inclusive da parte elétrica, da parte hidráulica, tintas, muito mais. Gente, tudo que você que é um profissional... prestador de serviço, tudo que você precisa de ferramentas elétricas, manuais, tudo você tem na Superpro. É espetacular, por um precinho que cabe até na sua mesada. E você que não é um profissional, mas quer presentear o seu pai, a Superpro Atacado é maravilhosa, é a loja do profissional e com você em todos os momentos. Você pega ali a 040, sentido Ceasa, tá? Aí no quilômetro 528, passou o TRE, está à sua direita, sentido Ceasa. É fácil de chegar, um estacionamento gigantesco, a loja é gigantesca e lá você vai encontrar um baita presente para o seu pai. Isso é Superpro Atacado. No mês dos pais, o melhor lugar para você buscar também um presente, presente ao velho, porque o velho merece. Ah, mas ferramenta? Não, sei lá, tem ferramenta e tem um monte de outras coisas que você pode dar para o seu pai. Superpro no quilômetro 528 da 040, depois do TRE, antes da Ceasa. Vai lá, meu querido. E ó... E esse gol anulado aí do Tom Benson, tá dando o que falar, tá rodando, já recebi no Instagram 200 vezes, veja aí. Olha aí, ó. Gostaria da opinião de quem foi um grande árbitro, hoje é um grande jogador, Luciano Dias.
48 do segundo tempo. O Everton, não me surpreende. Gol, acho que do Alexandre Jesus, né? Que foi da base do Cruzeiro, tava no Fluminense. É, Alexandre Jesus. Abençoado, né, Lu? Abençoado. Foi muito mal no Fluminense. No Cruzeiro, surgiu naquele momento de transição da equipe quando tava na segunda divisão. Olha, Everton, as coisas não são claras no futebol brasileiro. Um gol mal anulado. Que linha que é essa aí, irmão? Essa linha não existe. Essa linha não existe. É de perder a paciência sobre a incoerência de uma forma geral. Assim como eu tô perdendo a paciência aqui agora, quer falar. É de perder a paciência. Fala. Deixa eu entender. Por que foi mal anulado? A linha. Não, tá, mas o cara não tava à frente, não. Volta. Eu tenho que voltar. Aí você vai jogando. Esse lance. Volta, solta. Não, vai, segue, solta. Segue. Solta. Aí. Para aí. Não, mas não, tem que ser na hora que a bola sai. Calma, que o Guto já pela tá linha, gritando. Esse lance aí vai dar pra mostrar. Olha aí o posicionamento. Peraí. A linha quer separar. Não é a linha traçada, não, Thiago. A linha quer separar o cara. Não, tá, mas o cara não tá à frente, não. Vai perguntando isso. Você tá querendo defender, não, né, Thiago? Passa, gente. Tô tentando entender. Pela linha traçada, não. Passa, por favor, aí. É o lance que mostra aberto. É o lance que mostra aberto, Gutão. Tem como colocar lá pra... É esse aí. Gutão, tá, gente? Esse aí. Gutão, com esse. G. Dá zoom, Guto. Esse. Não, zoom não vai dar não, Thiago. Se você chegar aqui um pouco aqui, Thiago, você vai conseguir ver que o marcador com a meia preta, o último homem que tá do lado do cara que vai dar o passe, ele tá na linha com o cara lá do fundo. Essa aí, a linha... Qual tá? Meia preta. Esse daqui ou de lá? Esse aqui tá na mesma linha que esse aqui. Esse daria condição pra esse. Não me parece, é isso. Essa é a parada. E aí a linha traçada... Porque você tá olhando o braço não conta. Não, mas não me parece. A linha traçada... Aí depois a linha traçada de forma errada, pegando no cara da meia lá do outro lado. Exatamente. É que eu honestamente não consigo ver um absurdo nesse lance. Prevaleceu a decisão de campo, não? Marcou impedimento no campo. Então, cara, mas aí tá o problema. Prevalece a decisão de campo, o árbitro deu, não tinha certeza, não tinha convicção. Aí vai pro VAR, aí o VAR aumenta a dúvida. Então, ao invés só pra de dirimir, tá, ela aumenta. Aumenta essa linha. Tem algum problema com a questão da linha, que a gente já reclamou aqui algumas vezes, a grossura da linha. Pode e a outra coisa. A grossura é um negócio muito divinópolis. Divinópolis. E a espessura, né? Seria a espessura da linha. Eu acho que o outro problema, pra mim, é do editor de imagem. Cara, eu acho que. Nosso? Não, o nosso. O nosso é perfeito. O editor de imagem que às vezes está lá, ele que vai dar a movimentação das linhas. O que eu acho para a evolução do VAR... Ele já fala, ferrou para mim. Para a evolução do VAR, eu acho que um árbitro tem que aprender a mexer na máquina. Porque o árbitro, ele sabe exatamente o ponto certo para pegar o lance. Olha lá, olha lá. Gente, aí é a espessura da linha, tem que aumentar. Olha, isso não pode ser marcado impedimento, Thiago. A gente não consegue nem ver. Baseado na regra. A mudança da regra vai chegar. Baseado no quê? Que fala que não é impedimento? Na dúvida, vocês conseguem enxergar? Vocês estão realmente enxergando? Ô, Thiago, ainda bem que a regra vai mudar, Thiago. A regra vai mudar. Ninguém está enxergando nada. Baseado na regra. Baseado em que regra, mano? Na regra do impedimento. Isso não vai ser impedimento. A regra do impedimento é qual? A tecnologia. Na frente do penúltimo defensor, tá impedido. Tá à frente? Tá à frente? A tecnologia. A tecnologia que precisa ser usada é aquela da Copa do Mundo e do Mundial Feminino. Eu não acho, agora. Honestamente, cara, tratar isso aí como um absurdo. Nós temos coisa muito mais absurda no nosso futebol. Botone, vem cá, vamos baixar a bola da rapaziada aqui. Vamos levantar outra coisa. Vamos levantar outra coisa. Baixar a fervura da discussão e levantar outra coisa. Ô, Botone, o que você me conta, hein? É o seguinte, olha você, meu amigo, o sexo, ele é um dos pilares que sustentam a relação amorosa e íntima, não é? Isso. Muitos homens entram até em depressão quando não conseguem ter uma vida sexual ativa. Alô, Vinícius Grice. Saudável e prazerosa, não é? Impotência, ejaculação precoce, libido muito baixa, são problemas cada vez mais comuns. Mas eu tenho aqui, gente, a solução. É o Organ Max Power. Gente, o Organ Max Power é um produto 100% natural, não tem contraindicação, não faz mal pro coração igual aquele azulzinho não, tá? Lembre-se que a saúde sexual do casal não pode ser tratada como tabu. E as 50 primeiras pessoas que ligarem agora aqui, ó, no 0800 292 9000, dizendo que estão vendo aqui na Band, os donos da bola, vão ganhar 50% de desconto. E mais, adquirir o kit através do cartão de crédito, você vai ganhar um lindo relógio digital para você marcar que agora vai durar mais. Porque você vai ganhar também, ó, esse gelzinho aqui, meu amigo. Esse é sucesso, hein? É o nosso Capitão Ben!
Bengala! Mas tem que ligar agora, somente os 50 primeiros, tá? 0800-292-9000. A ligação é de graça e o frete também para qualquer lugar do Brasil. Muito bem. Obrigado, Botoni. Valeu. Vou ali tomar meu órgão Max Power e volto em 3 minutos, inclusive com meu gelzinho, Capitão Bengala. Até já. E fala, rapaziada, último break nos Donos da Bola de hoje, terça-feira. Tá na hora já de almoçar, já pode? Vamos usar o meme aí. Quem usa muito Twitter vai entender esse meme aí do almoçar. Fechou? Ó, fiz uma enquete sobre a grande questão, grande notícia do dia, do atraso de salários no Atlético. Vai fazer diferença pro jogo de amanhã? 57% das pessoas falaram que sim, mexe com os jogadores. E 43% falaram que não, os jogadores estão focados. Eu acho que pela proximidade, importância do jogo, acho que não vai mexer com ninguém, não. Acho que os caras vão entrar 100% focados da mesma forma e não vai influenciar no resultado de amanhã. Deixa eu ver mais comentários aqui, inclusive sobre o Tombense. Nossa, como eu fiquei pé da vida com esse lance, cara. É um absurdo, um absurdo. Não tem nenhuma explicação. Essa linha aí, pelo amor de Deus. A Alexia falou assim, vergonhoso o que foi feito com o Tombense, vergonha. O Jean Andrei do Caiçara falou, eu não sou torcedor do time, mas fiquei brabo pela Tombense. Acho um absurdo o que foi feito. Sim, assim, eu fiquei completamente revoltado na hora que eu vi a linha traçada, porque assim, ainda mais um time Tombense que está brigando para não ser rebaixado na Série B. É um momento tão importante assim para o clube. A gente sabe a diferença de orçamento Série B e Série C, assim... Tem que ter o mínimo de compromisso. Quem está traçando a linha lá tem que estar preparado. Mas não é de hoje essa arbitragem de futebol brasileiro. O Japão falou aqui. Para mim, a América podia contratar o William Batista. Fez um excelente trabalho na base sub-20. Conhece o elenco e a estrutura do clube. Ia dar mais oportunidade para os meninos que subiu para o profissional e não vem tendo muita chance. Abraço. Mas aqui é Galo. Avisa o Thiago que vamos classificar amanhã. E o Japão falou sobre o América e sobre o Atlético também. Tá bem otimista do confronto de amanhã. Fechou, rapaziada? Valeu. Vamos voltar pra TV. Viralizou aí fazendo mágica antes da cobrança de pênalti. Olha isso aí, que eu achei sensacional, né? Tem gente que não gostou, achei sensacional, veja. Na rede, oferecimento, Multimarcas Consórcios, o seu consórcio multibrasileiro. Ele adiantou. Não, um pé. Não ficou. Não ficou. Ele tirou os dois pés. Sabe o que é curioso? É porque fica essa discussão que agora o goleiro não pode fazer nada, né? Nenhum tipo de movimento, tipo, ficar balançando os braços. Ó. Igual o Martins ficou na Copa do Mundo, ele vai lá e... Mas a mágica é muito boa. Agora a mágica mesmo eu vou fazer na sua vida. Olho no lance aqui no Minascap especial do Dia dos Pais. Dessa semana tem R$1.600.000 em prêmios, com tripla chance para você concorrer e ganhar. São dois prêmios de R$30.000, duas caminhonetes Maverick, essa é boa, do que você compra na Brasalto, hein? E duas caminhonetes Ram e mais 100 prêmios de R$5.000 no Gira Minas. São três chances para você comprar, concorrer e ganhar. Ó, compra, você pode comprar aqui no site, você pode comprar no aplicativo, você pode comprar naquele QR Code, nas mãos dos revendedores, nos postos de venda, você ajuda a pai e seu coração bate muito mais forte. Vamos embora, meu povo. Obrigado, Lu. É sempre um prazer tê-lo aqui, jogador. Obrigado, Elton Novaes, Thiago Valuzeiro.